Call me on my cell phone. Late night when you need my love. Call me on my cell phone. Mas passa bem. E aqui no setor de carceragem da 9ª Subdivisão Policial de Maringá está preso em flagrante o Daniel. Por que você tacou a pedra no carro? Por causa de agressão de corpo em cima de trabalho para fazer se transformar em cobra. Me desruga toda a minha pele, sendo que eu não mereço isso. O que é isso, rapaz? O que você está falando? Nada a ver. Por que você tacou a pedra que a gente está mostrando agora no carro da vítima? Por causa de sistema de desrugar minha pele com trabalho para fazer eu se transformar em cobra. Meus braços ficam tudo preto, tudo desenrugado. Você vira uma cobra. É perigoso por causa do trabalho que tem em cima. Daniel, você sabia que você quase matou uma criança de 8 meses? Eu? Não sabia. Que eu lasquei atrás por causa que tinha só a mulher na frente. Mas não foi com a intenção disso. A vítima não fez nada pra você. Qual foi o motivo, rapaz? Por causa de judiamento de pele, em cima de trabalho de uma mulher e de um moreno. Você não viu que tinha uma criança na cadeirinha, na traseira do carro, no banco traseiro do carro? Não vi. Se tivesse visto, não tinha tacado a pedra. É claro que não. Você acha que eu ia fazer isso? Agora quem tem que pagar o que apronta. Você já tem várias passagens pela polícia. Aqui? Das antigas já. Parada chata. É, só bagunça. Eu não tinha feito isso, porque fica trabalhando no meu corpo e sabendo que o meu corpo é um corpo estadual, legal e bonito. Você está arrependido de ter tacado a pedra no carro? Eu estou, mas não sabia que tinha criança atrás, né? Por certos motivos de quem? Se não tivesse ninguém pulando o muro atrás de mim, me desenrugando tudo a minha pele. É mentira! Porra, essa mulher não vai vir, essa filha da puta? Zuleika! Cadê a porra do meu café, Zuleika? Sabe de uma coisa? Eu já tô irritado já nessa porra, moro? Porra, já tô nervoso pra caralho, moro? Porra, vai tomar no cu, vai se fuder, moro? Vai caralho, moro? Mais ou menos. O Tafarel, partiu, bateu, acabou! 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 É tetra! É tetra! Pra acabar! Pra exorcizar o último fantasma que faltava! Uma cobrança dos pênaltis! O Tafarel, partiu, bateu, acabou! Acabou! O fantasma que faltava, uma cobrança dos pênaltis. है महबूब दे देखने कारण Ai, morreu! Animal! Burrão! Acertou! Ah, miserável!
No, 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 no. Eu sou o Douglas, você não é o Douglas. Eu sou o Douglas, você não é o Douglas.